Olá, eu sou Cíntia e é uma alegria imensa, querida mulher, ter você conosco nessa hora. É uma satisfação poder saber que você parou aí as suas coisas, já teve o entendimento do Senhor de que nós precisamos parar um pouco e alimentar a nossa alma, observar aquilo que o Senhor tem a falar ao nosso coração. Então, antes mesmo da gente começar a estudar sobre a mulher da Bíblia, e também sobre a mulher, né, da história da Igreja Reformada, que estamos seguindo aqui aprendendo e vendo um pouquinho mais sobre outras mulheres, mulheres com um tempo mais próximo de nós. Nós precisamos entender que quando nós paramos para ouvir as verdades do Senhor, ela poderá fazer de nós mulheres melhores. Então nós queremos já de antemão deixar o nosso abraço, o nosso muito obrigada, o nosso carinho e a nossa satisfação em poder ter você conosco nessa hora. Sinta-se abraçada daí, de onde você estiver. Não sei se você está na sua casa, no seu trabalho, talvez fazendo alguma outra atividade, mas com os ouvidos e o coração atento àquilo que o Senhor tem para nós nessa hora. Pois bem, vamos então ouvir e aprender um pouco mais, ter um pequeno vislumbre sobre mais uma mulher da história nesse período da Igreja Reformada. Temos já falado a semana passada sobre esse livro, estudamos sobre a esposa do Jonathan Edward, né, que foi a Sara, e hoje nós vamos ouvir um pouco mais sobre uma mulher chamada Lilias Trotter. O que, que você sabe sobre ela? Já ouviu falar sobre essa mulher? É uma excelente oportunidade para você aprender agora. Vamos lá então. Ela nasceu no dia 14 de julho de 1853. Faleceu no dia 28 de agosto de 1928. Vamos falar um pouquinho sobre o seu contexto familiar. Ela era filha de Alexandre Trotter, que era um respeitado corretor de investimentos, conhecido em sua família como alguém que tinha um atraente caráter de amor, gentileza, generosidade e altruísmo. E olha que era um homem, hein? Então, se o homem já era assim, tão generoso, altruísta, né, bondoso, imagina nós, mulheres. Até gentil o homem era no bom sentido da palavra. Ele demonstrava respeito, e muito respeito, pelas pessoas das mais diferentes níveis sociais, respeito que o levou a expressar a sua fé cristã como uma preocupação especial com a condição das instituições públicas, tais como prisões, albergues e orfanatos. Isabela Trotter era a mãe de Lilias. Interessava-se por tópicos das mais amplas esferas, desde jardinagem, decoração, até geologia e botânica. Sua natureza simpática fez dela uma advogada valente para os que estavam em desvantagem, sendo esta a mesma preocupação natural pelos outros que foi evidenciada por sua filha nos anos subsequentes. O pai de Lilias morreu quando ela ainda estava apenas com 12 anos de idade, entrando ali na adolescência, como deve ter sido difícil para ela, né? A sua família, então, observou uma mudança radical e distinta nela. À medida em que aprendia a depender do Pai Celeste, pois agora já não tinha mais o seu pai, pois ele tinha falecido, e muitas vezes, quando eles esperavam encontrá-la brincando ou fazendo as suas atividades normais e próprias da idade, achavam Lilias orando lá no seu quarto. A personalidade, a fé, o interesse e as qualidades pessoais do seu pai, Alexandre, e também da sua mãe Isabela, se refletiam com força gigantesca em sua filha Lilias, à medida que esta crescia e amadurecia. Como foi o chamado dela para missões? Chamado para missões. Apesar do seu talento e potencial para ser uma artista, que era o que ela gostava muito de fazer, reconhecida e famosa na Europa, ela escolheu ser missionária. Abandonou o sonho de ser pintora, que era o que ela mais fazia e gostava, pois para ela não era possível conciliar esse desejo com a sua vida missionária e o chamado que Deus já havia confirmado em seu coração.
E o que é que, como foi que aconteceu? Como foi esse chamado e essas missões, essa missão na vida dela? Missões com mulheres na Inglaterra. Ela realizava trabalho com mulheres vulneráveis, pobres, doentes e prostitutas. Estar junto com este público não era nada bem visto na época, muito menos hoje também, né? Mas por aquela sociedade, o que implicou que Lilias permanecesse solteira, porque aqueles que não a conheciam achavam que ela também fazia parte daquele grupo. Então, ela ficou solteira, ela foi uma mulher que não casou. Durante muito tempo de trabalho com mulheres, foi influenciada por duas amigas a inclinar-se para missões estrangeiras, com povos esquecidos e inalcançados pelo Evangelho. Em seu clamor, sentiu vontade de Deus de que fosse à África, através das suas orações. Contudo, ela tinha como compromisso cuidar de sua irmã, que era deficiente, por um período de pelo menos 6 meses, para assim poder ajudar a sua mãe. Certo dia, ao escutar uma pessoa dizer que estava 4 dias antes na Argélia, ela percebeu que esse talvez fosse uma resposta do Senhor para a vida dela e o lugar viável para ela ser missionária, porque assim ela poderia voltar e cuidar da irmã a cada 6 meses, ajudando assim também, sem abandonar a sua casa. Assim, então, ela escolheu esse campo de missões. Missões com os árabes na Argélia. Junto com duas amigas, em menos de 9 meses, depois da decisão de ir para a Argélia, respondida como oração do Senhor ao seu coração, estavam seguindo viagem para aquela região. Mesmo sem um treinamento específico, o que demandaria tempo, elas foram a si mesmo, sem conhecer ninguém na Argélia e também sem falar árabe. Elas escolheram ficar em uma região que era colônia francesa, em que as pessoas também falavam o seu idioma francês, e ali foram aprendendo a língua árabe e fazendo traduções do evangelho para o árabe, porque era a forma de poder então evangelizar aquele povo. Algumas semanas após chegarem na Argélia, Lilias recebeu a notícia do falecimento de sua irmã deficiente, o que muito a entristeceu. Contudo, também sentiu no seu coração que confirmou ainda mais a vontade de Deus para que ela permanecesse naquela missão, ali naquela localidade. A cultura árabe e o islamismo eram desafios gigantescos para a sua missão. Mas com o tempo foram alcançando árabes para o cristianismo através do envolvimento pessoal com cada um deles. Sua saúde era muito comprometida e o seu coração era muito fraco. Fraco no sentido de doença física, né? Isso não impedia o seu trabalho missionário. Ela continuava firme, inclusive em viagens pelo deserto para pregar o evangelho aos povos mais distantes da Argélia e onde nunca tinha chegado ninguém. De tempos em tempos, precisava se retirar para a recuperação da sua saúde física lá para a Europa, especialmente no verão, que era uma época de clima difícil ali na Argélia. Qual foi o legado que Lilias então deixou? Ela usou seu talento na arte para influenciar no reino de Deus, escrevendo e ilustrando material evangelístico para os árabes. E mesmo com a saúde precária, no final da vida, ela usou esse tempo de repouso com criatividade e escreveu várias obras evangelísticas, inclusive a Como Evangelizar o Livro Sem Nome. Além disso, tinha o mapa da Argélia, que era o que ardia de fato o seu coração, pela qual ela orava e clamava frequentemente, mesmo quando não estava lá pessoalmente. Aquele lugar estava diariamente presente em suas orações. Então vemos aqui mais um pouquinho, um vislumbre de mais uma mulher que fez diferença, que deixou várias coisas, que renunciou inclusive, quem sabe, o próprio casamento, uma família conjugal, um tempo maior com a sua família, né? Apesar dela conciliar e ajudar a sua mãe com a sua irmãzinha ali, que tinha uma deficiência física. Mas foi uma mulher, Lilias Trotter, foi uma mulher que fez diferença na sua época e que entregou-se verdadeiramente como gratidão
ao Senhor por ter sido alcançada com essa maravilhosa salvação de Jesus Cristo, a anunciar as boas novas em um grupo de pessoas que normalmente são marginalizadas, que normalmente são esquecidas, né? Como prostitutas, como pessoas que estavam na prisão, como pessoas que estavam no submundo ali. Então, que através da vida dela nós possamos nos inspirar e pedir sabedoria ao Senhor e ver o que é que nós temos feito em sua obra e a favor desse evangelho maravilhoso. Pois bem, aprendido já um pouquinho mais sobre mais uma mulher que fez diferença na vida e na história dela, nós queremos aprender também sobre mais uma mulher da Bíblia. Mas aguarda um pouquinho aí, porque antes disso, nós queremos convidar nossa querida Lia, que prontamente tem também nos auxiliado e servido ao Senhor, para que ela possa estar assim, conduzindo louvor a Deus. Muito obrigada, Lia. A Lia tem sido uma bênção aqui também nesse programa, né? Levado a mensagem do Senhor através do cântico, do louvor. E assim a gente já vai aquietando o nosso coração e podendo saber que o nosso Deus é um Deus soberano, é um Deus que rege todas as coisas, inclusive a sua vida. Vamos então atentar para este louvor. Obrigada, Lia. Terra, sobre os céus tu és Senhor absoluto. Tudo que existe acontece, tu sabes muito bem, tu és tremendo, tu és soberano sobre a terra. Sobre os céus tu és Senhor absoluto. Tudo que existe acontece, tu sabes muito bem, tu és tremendo. E apesar dessa glória que tens, tu te importas comigo também. E este amor tão grande eleva-me, amarra-me a ti. Tu és tremendo. E apesar dessa glória que tens, tu te importas comigo também. E este amor tão grande eleva-me, amarra-me a ti. Tu és tremendo. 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 Obrigada, querida Lia, que maravilha a gente poder servir a um Deus que é tão grande, que criou todas as coisas, que é soberano, que rege todo o universo e que se importa comigo e com você. Se a gente parasse aqui, a nossa alma já estaria bem feliz, não é verdade? Mas o Senhor ainda quer falar ao nosso coração, nos ensinar verdades profundas da palavra de Deus através de mais uma mulher da Bíblia. E hoje nós vamos aprender sobre uma mulher muito bondosa, que tinha um coração cheio de bondade, um coração bondoso e também olhos de amor. Quem é, Cíntia, essa mulher?
Eu queria apresentar para você, querida amiga, nessa hora, uma mulher chamada Dorcas. O que é que você sabe sobre Dorcas? Pois bem, quem era Dorcas? Eu gostaria de inicialmente ler o texto da palavra do Senhor, que está ali no livro de Atos. Você pode aí abrir a palavra de Deus conosco. Atos capítulo 9, nós vamos seguir aqui a leitura dos versos 36 até o verso 43. Você vai poder ver quem era Dorcas e o que é que ela fazia, não é? Vamos então atentar aí a leitura da palavra de Deus. Havia em Jope uma discípula por nome Tabita, nome este que traduzido quer dizer Dorcas. Ela era notável pelas boas obras e esmolas que fazia. Ora, aconteceu naqueles dias que ela adoeceu e veio a morrer. E depois de a levarem, puseram-na no cenáculo. Como Lida era perto de Jope, ouvindo os discípulos que Pedro estava ali, enviaram-lhe dois homens que lhe pedissem: não demores em vir ter conosco. Pedro atendeu e foi com eles. Tendo chegado, conduziram-no para o cenáculo. E todas as viúvas o cercaram, chorando e mostrando-lhe túnicas e vestidos que Dorcas fizera enquanto estava com elas. Mas Pedro, tendo feito sair a todos, pondo-se de joelhos, orou e, voltando-se para o corpo, disse: Tabita, levanta-te. Ela abriu os olhos e, vendo a Pedro, sentou-se. Ele, dando-lhe a mão, levantou-a e, chamando os santos, especialmente as viúvas, apresentou-a viva. Isto se tornou conhecido por toda Jope, e muitos creram no Senhor. Pedro ficou em Jope ainda ali muitos dias, em casa de um curtidor chamado Simão. Querida mulher, querida amiga, amiga fiel, né? Mulher fiel que tem passeado comigo aqui pelas histórias das mulheres da Bíblia. E eu gostaria de lhe convidar para que nós pudéssemos agora visitar a cidade de Jope. Lá tinha uma mulher que o texto já diz aí no primeiro versículo que nós lemos, que ela era uma mulher notável. Você é uma mulher notável? Você tem o desejo de ser uma mulher notável? Mas notável pelo quê? Notável pela minha forma de ser? Notável pela minha forma de vestir? Notável, o que seria esse notável? Quem é essa mulher, Cíntia? A gente já viu aqui, o nome dela é Dorcas. E o texto começa dizendo que ela era uma discípula. Sabe o que significa discípula? Discípula significa seguidora. Ela seguia a Jesus. Aliás, Dorcas é a única mulher que nós vemos na Bíblia que recebe esse título, né? Que foi mencionada como alguém que de fato era discípula. Dorcas tinha uma vida que conduzia certamente com encanto e beleza e generosidade. De que maneira essa serva trabalhava para as pessoas que frequentavam ali a sua igreja em Jope? Ela passava o tempo dela fazendo túnicas e vestidos para as viúvas e as pessoas mais necessitadas daquela época. Olha que maravilha, né? Quando nós lemos aqui há pouquinho sobre a vida de Lelias, nós vimos que ela também se preocupava com mulheres menos favorecidas, com prostitutas, com mulheres que estavam ali de uma forma no submundo, né? Abandonadas, esquecidas muitas vezes, sofridas pela sociedade. Agora nós nos deparamos com uma mulher chamada Dorcas na Bíblia, que também se preocupava com as viúvas e também com aqueles menos favorecidos. E Dorcas, você pode pensar assim, mas o que ela fazia? Dorcas costurava. Dorcas servia ao Senhor com aquele talento que ele tinha dado a ela. Dorcas ocupava o seu tempo fazendo boas obras e podendo atender aquelas pessoas na sua igreja que eram mais necessitadas. Além de sonhar, planejar e desejar
que a vida das suas irmãs sofredoras melhorasse, Dorcas tinha algo que talvez falte na sua vida, querida mulher. Dorcas agia, Dorcas tinha ação, Dorcas teve proatividade. Porque muitas vezes você fica de longe dizendo, Deus te abençoe, ah, ela está precisando de uma túnica, a necessidade ali daquela viúva nesse momento seria alimento. Ah, eu vou estar orando por você. A sua oração é muito bem-vinda, nós não estamos falando que ela não tem valor ou necessidade, tem e devemos orar. Mas nós precisamos de mulheres como Dorcas, que tenham um plano de ação. Então Dorcas com certeza orava por aquelas mulheres, com certeza observava a necessidade daquelas mulheres e Dorcas agia. E por isso mesmo ela era muito querida pelos cristãos de Jope. Ela era uma mulher admirada, ela era uma mulher amada. Por quê? Por causa das suas boas obras com aquele povo tão sofrido, não é? Jope, ela ficava na costa do Mediterrâneo e possivelmente muitos dos maridos daquelas mulheres que iam para pescar, para tentar sobrevivência, né, trazer os seus peixes para poder também auxiliar na alimentação, muitos e muitos possivelmente não voltavam. E é um número grande de viúvas que se tinha por ali. O texto não fala sobre a questão ali da igreja, se era grande, se era pequena, mas o texto fala sobre uma mulher que era notável, que era discípula de Jesus, né, e que agia. Olha quantas coisas maravilhosas. Talvez você possa perguntar assim, e o que é que eu posso aí aprender, não é? Ou ver a ação de Dorcas? Ela estava ajudando quem? As pessoas. Onde? As pessoas da sua localidade, as pessoas da sua igreja, as pessoas que estavam ali em Jope. E qual era o problema? Quando Dorcas morreu, porque o texto diz que Dorcas morreu, os crentes da igreja choraram, mas choraram muito, mas não era chorando falsamente, não. Era chorando de saudade, era chorando com muita tristeza, porque haviam perdido uma mulher que fazia diferença na sua localidade. Será que quando você morrer alguém vai chorar? Será que quando você morrer alguém vai sentir saudade de você? Quais são as marcas que você vai deixar, querida mulher, nesse tão curto tempo de peregrinação que nós passamos por aqui? Dorcas era aquela serva generosa, graciosa, mas que havia partido, que gastava o seu tempo, não apenas nas suas coisas, de uma forma muito egoísta e egocêntrica, como não é comum às mulheres piedosas. Toda mulher que quer fazer diferença, e toda mulher reformada, toda mulher que já se encontrou com o Senhor Jesus, ela vive além de ser para ela mesma. Ela vive influenciando aquela localidade ou até outras localidades maiores, mais distantes, mas ela faz diferença onde ela está. Eu não sei quais são os dons e talentos que o Senhor Jesus tenha te dado. Eu também não sei se você já teve um encontro pessoal com o Senhor Jesus, mas eu sei que Dorcas teve. Dorcas tinha um coração contente. Dorcas tinha gratidão ao Senhor por tamanha salvação, por ter sido alcançada por esse Deus maravilhoso. E a única forma que ela via de poder ter e demonstrar um coração agradecido era exatamente com esse primeiro ponto que a gente já tira de lição da vida de Dorcas. Qual? Dorcas tinha olhos de amor. Como têm sido teus olhos? Por onde anda o amor? Por onde anda a gratidão, querida mulher, na sua vida? Será que verdadeiramente o Senhor te chamou, te resgatou, te tirou das trevas, te transportou para o reino do Filho do seu amor, para o reino de luz, para você não fazer nada? Você conhece alguma pessoa assim? Aliás, quando o próprio Deus começou a chamar os seus próprios discípulos, cada um deles estava fazendo alguma coisa. E o Senhor nos chama para que nós, apesar de nós, sejamos instrumentos da providência divina na vida de outras pessoas. Dorcas foi uma mulher sábia, nós não sabemos a idade de Dorcas, o texto não fala muito sobre ela. Mas é certo que Dorcas, independente da idade, porque talvez você diga assim, ah, eu já fiz muito, agora é a vez das outras. Eu queria falar para você uma coisa, você ainda está viva? Obviamente está, porque está nos ouvindo. Você ama a Deus? Obviamente ouve, porque parou para ouvir
sobre coisas eternas, senão você ia ver outros canais de YouTube, ou ver outras coisas. Eu não tenho dúvida que você ama Deus, que você quer aprender mais do Senhor, que você quer ser, como o nosso lema da SAF, ser tu uma bênção. É assim que a gente deseja ser todos os dias da nossa vida. Dorcas já havia aprendido isso, mas eu pergunto para você, como você tem aproveitado a sua vida e como esse olhar de amor tem sido demonstrado através de ações? Isso é o que faz a diferença onde a gente anda. Se você diz que tem um coração grato, se você diz que ama ao Senhor, mas você não tem ações, o amor ele sempre vem seguido de obras, de ações, de mãos cheias de afazeres, não é verdade? Dorcas, a Bíblia não fala que ela fazia muitas coisas, ela fazia uma coisa só. O que, Cíntia? Costurava. Ai, que pena, eu não sei costurar. Calma! Nem todos o Senhor chamou para costurar. Mas pode ser que para você seja essa a forma de você servir ao Senhor e ser bênção na vida das pessoas, não é verdade? Vamos fazer uma pausa aqui, então, e refletir sobre a vida de Dorcas. Observe que nós não vemos Dorcas ensinando, por exemplo, eu estou aqui transmitindo, eu estou aqui ensinando, né? Eu estou aqui, eu estudo, eu me preparo, eu oro, eu busco a orientação de Deus, mas eu estudo e através do ensino eu posso servir ao Senhor. Eu estou aqui por isso, eu estou gastando a minha vida, eu tenho os meus afazeres, eu sou uma mulher casada, eu tenho meu marido, eu tenho 3 filhos, eu estou a mais de quase 4 mil quilômetros da minha família biológica, então eu não tenho o apoio da minha família biológica, enfim. E aqui daria para a gente fazer várias coisas, né, do que o Senhor de fato tem nos chamado. Sou professora da escola dominical da minha igreja, trabalho na classe dos meus queridos alunos catecúmenos, deve ter com certeza alguns aí nos ouvindo também. Faço parte da superintendência da escola dominical, sou presidente sinodal sul do Brasil. E a gente tem um trabalho de revitalização e auxílio na construção física da nossa igreja, que ainda precisa de algumas necessidades, ainda não está tudo prontinho, então estou lá também. Auxilio na cantina, agora não, por causa da pandemia, da nossa igreja, para auxiliar no crescimento da comunhão e mais algumas necessidades que tem. Então, assim como você também tem o chamado do Senhor para a sua vida, não é? Dorcas também observou e o Senhor colocou em seu coração aquele olhar atento à necessidade local, que era assistir às viúvas e àqueles que tinham necessidade. Dorcas não, o chamado dela não foi para o ensino. O meu já está sendo, o seu pode ser para outra coisa. Você precisa descobrir para que é que Deus lhe chamou, para que é que Deus ainda preserva a sua vida. Se Deus está preservando a sua vida, querida mulher, é para que você seja útil no reino de Deus. É para que você use seus dons e talentos para a glória dele. Olha aqui a vida de Dorcas, né? Nós não vemos ela ensinando, nem evangelizando, nem aconselhando. É uma outra área que eu trabalho bastante, no aconselhamento também, né? Mas Dorcas, ela estava talvez até no silêncio, naquele período que ela determinava e que ela se organizava para aquilo, mas com muito amor, esforçando-se para praticar o bem àquelas que estavam em volta, através do que ela sabia fazer, que era costurar. Não é assim que o Senhor faz? Então eu sei fazer isso, ou eu até talvez não soubesse, mas ela viu que existia aquela necessidade, as viúvas estavam desassistidas e tinha pessoas precisando de túnicas e precisando de roupas. Eis-me aqui, falou Dorcas para o Senhor e começou então a colocar a sua fé em ação. Como que você tem colocado a sua fé em ação? De que forma você tem servido de bênção na vida das pessoas? Você tem esse olhar de amor para aquele que está do seu lado? Ou você entra, sai, vai e volta, não se interessa por o nome de ninguém, muito menos, parece que o seu ambiente local eclesiástico vira um depósito humano, você não se aproxima de ninguém, você não conhece ninguém, você entra e sai, parece que quanto mais longe fica melhor. Não, querido, somos membros de um só corpo. Precisamos ter esse olhar de amor como Dorcas e poder, apesar de nós, sermos úteis no reino de Deus, observar quais são as necessidades. Se você não consegue enxergar, pergunte à sua liderança, né, local, observe quais são, como você pode se tornar útil no reino de Deus para que o nome dele seja, de fato, engrandecido.
O serviço de Dorcas era esse, costurar. Eu, por exemplo, não posso desenvolver o chamado que Deus deu a Dorcas, porque eu não sei costurar até o momento, né? Mas para Dorcas foi essa forma que ela glorificou a Deus, cuidando das pessoas através da costura. Você deseja, querida mulher, que a sua vida seja lembrada? Você deseja que a sua existência seja importante para o reino de Deus? Você deseja ser uma mulher notável, assim como aqui, ó, nos fala lá no verso 36 do capítulo 9 de Atos. Dorcas era uma mulher notável, mas não era uma mulher notável por qualquer coisa. Ela era notável pelas boas obras e auxílio ou esmolas que fazia. O mundo está para ver o que Deus é capaz de fazer na vida de uma mulher que se colocar inteiramente nas mãos do Senhor. Quem sabe você pode fazer essa oração e suplicar ao Senhor: Senhor, eu ando assim tão agradecida, mas eu não sei por onde começar, me ajuda, para que eu também possa deixar marcas benditas na vida daqueles que por mim passam. Me faz ter esse olhar de amor, assim como Dorcas, para que eu possa ser útil no reino de Deus. Você deseja atrair outras pessoas de fato para o Senhor e tocá-las com o seu amor através da sua ação? Busque ao Senhor. Conforme a Bíblia diz, revista-se então como Dorcas se revestiu, de misericórdia e de bondade, de amor e de bondade. Minhas irmãs, como nós precisamos de mulheres mais amorosas. Como nós precisamos de mulheres como Dorcas, que façam diferença. Não precisa você querer fazer diferença lá fora, não. A Bíblia já nos mostra, né? A Bíblia já nos mostra em Gálatas capítulo 6, verso 10. Enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a todos, mas principalmente aos domésticos da fé. Às vezes aí na sua localidade, na sua igreja local, está faltando uma coisa simples, uma toalha de uma mesa, um arranjo bonito de flores para deixar mais bonita a casa do Senhor. Às vezes são meias quentinhas de lã, aqui na região sul, para aquecer aqueles que não têm, ou quem chega de fora, ou os refugiados, né? Os que vêm de longe. Enfim, eu não sei quais são as necessidades, são muitas as necessidades. Eu tenho certeza que em todos os locais existem necessidades e existe trabalho certo para ti, cristã. Talvez você não esteja enxergando, ou talvez você esteja ocupando seu tempo de forma não muito sábia. Talvez você não esteja deixando, ou administrando, ou planejando o seu tempo para que você também, assim como Dorcas, seja útil no reino de Deus. Que tal você, de fato, se revestir de amor, de bondade e de misericórdia? Por que eu falo de amor, assim como Dorcas, né? E essa primeira lição, olhos de amor. Porque sem amor, de nada vale. Você pode fazer mil e uma coisas. Se não tiver amor, é como símbolo. É como um sininho que toca lá, faz barulho, as pessoas veem, mas não tem sentido. Porque o Senhor vê não simplesmente a nossa ação, mas a motivação do nosso coração. O porquê que a gente faz e tudo que eu e você fizermos, nós devemos fazer para que o nome do Senhor seja engrandecido. Não é para que o nosso nome apareça. Olha lá, Dorcas certamente nem aparecia, mas todas daquela região ali, não é? De Jope ali, conhecia Dorcas pelas suas boas obras, conhecia Dorcas pelo seu olhar atento e amoroso. Quantas vezes tem um irmão do nosso lado precisando de um abraço, de um conselho, de uma palavra de conforto, de um chazinho com um bolinho, ou então de um auxílio financeiro mesmo para poder conseguir, quem sabe, alcançar aquilo que está faltando de básico na sua casa. Eu não sei, o leque, a lista, a playlist de necessidades são gigantes. Procure ao Senhor em oração e peça a Ele esse olhar de amor, assim como Dorcas tinha, para que você consiga, de fato, enxergar as aflições e as dificuldades daqueles que estão à sua volta. Pare de olhar apenas para você mesma.
A vida fica mais bela, tem mais sentido. Quando nós vivemos como corpo de Cristo, como membros de um só corpo, quando nós choramos com os que choram, quando nós nos alegramos com os que se alegram, quantas vezes nós temos visto e ouvido falar de tantas pessoas que têm morrido, inclusive, nessa época. Você, muitas vezes, não tem coragem nem de ir dar um abraço, se deslocar, ir até ao cemitério. Não é verdade? Fica lá com aquelas mãozinhas de oração do WhatsApp, que muitas vezes nem ora. Às vezes a gente não tem nem palavras de consolo no momento, mas a gente dá um abraço. A gente coloca assim a nossa vida diante do Senhor, e Ele pode fazer grandes coisas. Então você precisa perguntar a Deus: o que eu poderia fazer para aliviar, ou para ser útil no teu reino, para ter esse olhar de amor e fazer a diferença, e ser uma mulher de fato notável, assim como Dorcas foi, mas não uma mulher notável, porque talvez... E é o que nós mais vemos, temos muitas mulheres notáveis, mas de forma que, inclusive, desagrada o nome do nosso Deus. Existe uma notabilidade gigantesca, inclusive às mulheres cristãs, por um palavreado que não condiz com a palavra de Deus, por uma forma de se vestir que não agrada ao Senhor, pela forma de trato com seu esposo, cristão ou não, que não glorifica a Deus, um tipo de mãe que é notável, mas que os filhos não veem Jesus na vida, é um tipo de vó que não tem afeto, que não tem carinho, que só reclama da vida. Se você é vovó, pare de reclamar da vida. Se o Senhor nosso Deus lhe deu mais um dia de vida, tenha a sua velhice, viva os seus dias com alegria, dizendo que o Senhor é bom. Ocupe o seu tempo, quem sabe, costurando, fazendo boas ações, exalando o bom perfume de Cristo, assim como as vovós, as mulheres mais novas, as mulheres casadas, as mulheres solteiras, não importa a idade. Nós, mulheres, precisamos entender e pedir ao Senhor esse olhar de amor como Dorcas. A nossa vida vai ser recheada de alegria, a nossa vida vai ser recheada de bondade, e nós vamos poder, de fato, fazer aquilo que o Senhor deseja que façamos. Ore ao Senhor e diga: o que é que eu posso fazer, Senhor? Ainda que seja pouco, mas comece, minha filha. Pare, saia daí do seu lugar. Tenha mais proatividade. Nenhuma mulher tem mais horas do que você. O nosso Deus foi justo, deu 24 horas para todas nós. A minha pergunta é: você tem administrado o seu tempo de forma que glorifica ao Senhor? Eu tenho certeza que você tem muitos exemplos de mulheres da Bíblia e mulheres que você conhece que dão contas de tantas coisas para a glória de Deus, e não simplesmente fazer por fazer, mas fazer cada coisa como uma mulher boa e reformada faz, da melhor forma e para a glória do Senhor. É assim que a gente busca viver. Dorcas estava ali, ó, quietinha no seu silêncio, com luzes menos acesas, mas ela era uma bênção na vida daquela igreja, na vida daquelas viúvas, na vida de fato de todos que precisavam dela. Se você é exemplo de Dorcas, trabalha para atender as necessidades das outras pessoas, sua vida certamente será importante aos olhos de Cristo Jesus. E a Bíblia diz que não há fé que não seja recompensada. E ainda que não tivesse recompensa, o Senhor nosso Deus é tão bondoso que ainda nos abençoa quando nós também somos bênção na vida das outras pessoas. Como é que anda a sua vida, querida mulher? Eu gostaria de lhe desafiar, para que você tivesse, assim como Dorcas, essa primeira lição que ela nos deixa, esse olhar de amor. Se você já perdeu muito tempo da sua vida, ainda não tinha ouvido falar dessas coisas, comece hoje. Busque ajuda. Junte-se a outras mulheres que também servem ao Senhor com alegria e que faz. Comece assim. Talvez você não tenha iniciativa própria, não é? Mas talvez você já consiga fazer sozinha. E você faz com toda a sua força, não é com a força do outro, e não é aquilo que você não sabe fazer, é o que o Senhor lhe habilitou para que você, de fato, pudesse assim fazer. Então, esta é a primeira lição que nós vemos, que nós aprendemos com a vida de Dorcas. Você é uma mulher que tem esse olhar de amor? Se você for, certamente você vai ser uma discípula, uma seguidora de Jesus. Esse é um nome que só Dorcas teve, de todas as mulheres,
que a gente observa na Bíblia, e certamente você vai ser sim uma mulher notável aos olhos de Deus. E qual é a segunda lição, Cíntia, que Dorcas nos deixa nessa hora? Um coração bondoso. Como que a gente pode ter um coração bondoso se a Bíblia diz que o nosso coração é desesperadamente corrupto? Nós temos e poderemos ter um coração bondoso quando nós verdadeiramente já fomos encontradas pela pessoa de Jesus Cristo. Quando Ele muda o nosso coração de pedra, transforma num coração de carne, aí você passa a enxergar melhor a vida, você passa a ter a alegria de viver, a paz que excede todo entendimento, independente das circunstâncias, e aí você passa a ter atos de bondade. Afinal de contas, bondade é fruto do Espírito, não é verdade? Nós não fomos chamadas para sermos mulheres maldosas. Nós somos chamadas para sermos mulheres bondosas. É assim que você tem sido? Se você ainda não se despertou para isso, e se você acha que só você tem problema, eu gostaria de dizer para você que não é. E eu gostaria também de dizer para você que a gente não serve ao Senhor só quando tudo vai bem. E que nem sempre a gente está tão disposta também para fazer as coisas do Senhor. Mas o nosso voto, a nossa palavra, a nossa alegria, o nosso senso de responsabilidade e o amor de Cristo que nos constrange, nos leva a assim fazer e viver com atos de bondade, com um coração bondoso. O amor que Dorcas confeccionava aquelas roupas, eu não tenho dúvida que era recheada de linhas de amor. Ela pensava em cada viúva. Quem ia cuidar das viúvas? E uma viúva naquela época que não tinha aquele que era o marido para sustentar, não é como os dias de hoje, a gente tem que observar o contexto. Dorcas colocou-se inteiramente nas mãos do Senhor e fez diferença na sua pequena Jope, lá na sua igreja, possivelmente pequena. Você faz diferença em que lugar? Quando as pessoas olham para você, lembram de que forma? Será que, de fato, assim como Dorcas, que veio a falecer, as pessoas sentirão saudade de você? Ou você vai ser como um dos reis aí do passado, que eu não sei nem o nome, mas que a Bíblia menciona, que morreu sem deixar saudade? Que tristeza! Uma mulher passar 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 anos, não deixou nenhuma marca bendita na vida de ninguém? Filha, ainda dá tempo você fazer a diferença aí onde você está. Você não precisa fazer como Lilias, ó, o chamado de Lilias só é para longe. Observe aí na sua localidade quais são as necessidades. E encha o seu coração de bondade, busque ao Senhor em oração e vamos ter ação. Vamos ter proatividade. Para o pecado a gente não precisa de proatividade, mas para a bondade a gente precisa. Precisamos de mulheres mais bondosas no nosso amado Brasil. Mulheres que conseguem enxergar além da sua própria vida. Será que você é esse tipo de mulher que vive só pensando em você? Eu, não consegue enxergar quem está do lado? Você já viu um corpo como é? Quantos membros tem no corpo? Não existe só unha, não existe só boca, não existe só nariz, não existe só ouvido. Não é só você. Não faz sentido você viver só para você. Busque, corra atrás dos seus sonhos, glorifique ao Senhor com a sua profissão, dentro da sua casa, mas tenha esse olhar de amor como Dorcas tinha e tenha também um coração bondoso para que você seja uma mulher reformada e que faz diferença onde quer que você passe. O Senhor é que nos habilita, o Senhor é quem nos chama, o Senhor é quem nos capacita. Ninguém nasceu sabendo. O Senhor chama e um coração de uma serva bondosa diz: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. É para costurar? É para cuidar das viúvas? Então vamos cuidar das viúvas. Talvez você diga: Cíntia, mas eu não sei costurar. Você financia quem sabe costurar. Você começa a pensar que você pode ser útil no reino de Deus. Deus não está deixando você com vida para nada. E você aí só reclamando, só enchendo o seu ego, só murmurando. Não murmureis. Há esperança para nós que já conhecemos ao Senhor Jesus. E através da nossa vida, assim como Dorcas foi, nós poderemos glorificar o nome do nosso Deus. Tudo que nós fazemos é para que o nome de apenas um brilhe, que é Jesus Cristo. Nós somos apenas servas. Lembra da semana passada? Servas e nada mais. Vai chegar uma hora que o Senhor vai nos chamar, como chamou Dorcas. Dorcas estava lá, feliz, trabalhando, costurando sua maquininha. E eu com certeza imagino que não era uma máquina. Talvez você conheça a máquina de costura dessas modernas dos dias de hoje. Eu fico imaginando que era ainda aquelas de pedal, assim, sabe? Porque olha quanto tempo que era. Mas era a forma que ela glorificava a Deus.
Só que o que aconteceu? Dorcas morreu. Gente, Dorcas morreu. E aí o que foi que aconteceu com essa morte de Dorcas? Quando a igreja tomou conhecimento da perda da sua tão querida Dorcas, ai meu Deus, eu não acredito. Morte já traz tristeza, não é? E nós estamos vivendo esse cenário. Morre aqui, morre ali, talvez a gente nunca tenha vivido e presenciado tantos anúncios de morte. Pois bem, Dorcas morreu. Eu acho que algum daqueles irmãos de Jope, isso não está na Bíblia não, isso é coisa minha, deve ter dito, por que o Senhor não matou aquela irmãzinha chata que não fazia nada? Não era? Tirou logo a vida de Dorcas, que era quem fazia. E o texto diz que dois discípulos de Cristo, que eram seus conterrâneos ali, procuraram, certamente pela ajuda das irmãs, vão lá, corre, vai chamar Pedro. Na época ainda, né, o Senhor colocava e usava a vida de Pedro e dos seus discípulos para ressuscitar, inclusive mortos. Já havia, inclusive, curado o homem paralítico há pouco tempo atrás, se você observar ali no livro do próprio Atos. Talvez ele também pudesse usar esse poder divino em favor de Dorcas, e quem sabe Dorcas não morre, Dorcas continua aqui conosco. Tamanho era o amor daquele povo por Dorcas, que eles tinham até essa esperança de que Dorcas poderia ser ressuscitada, porque Dorcas ia fazer muita falta naquela localidade. Pedro acompanhou os discípulos até a casa da querida Dorcas, as viúvas todas o cercaram, e elas choravam, e elas mostravam, olha aqui a túnica, seu Pedro, está aqui, olha que ela fez. Aí um dizia, a minha é verde, a outra, a minha é vermelha, a outra, a minha é amarela. Ai, meu Deus, e chorava tudo de novo. E Pedro, vendo a tristeza daquelas mulheres, né, disse assim para elas, vamos sair em todo mundo? Já ouvi, a túnica é tal cor, já foi feito, Dorcas foi uma bênção, de fato, vamos saindo aqui do quarto, por gentileza? E a Bíblia diz que Pedro ajoelhou, orou, voltou-se o corpo e disse, levanta-te. E Dorcas levantou. Olha o poder desse Deus que eu e você serve. Olha o milagre extraordinário que aconteceu aqui na vida de Dorcas. Pedro ajudou-a, inclusive, levantando-se, e a apresentou viva aos crentes e às viúvas. Minhas queridas amigas que estão nos ouvindo, eu consigo imaginar a alegria daquelas mulheres vendo Dorcas voltando à vida, pelo poder do nosso Deus. Não estou querendo dizer com isso que, ai, vai lá orar que o Senhor vai ressuscitar. Deus faz o que Ele quer, quando Ele quer, conforme Ele quer. Esse foi um milagre extraordinário. O Senhor tinha os seus propósitos, porque, como nós ouvimos e cantamos aqui, Ele é soberano, Ele rege todas as coisas. De eternidade a eternidade, Ele é Deus. Eu e você somos finitos, pequenininhos. A gente não sabe um côvado do dia de amanhã, mas Ele conhece. Ele pensou em mim e você quando a gente havia nem nascido ainda. E Ele tem todos os meus dias e os seus dias contados. E Ele não quer que você viva uma vida insignificante. Eu sei que todas nós passamos por lutas, por perdas, por choro. Quantas vezes são lágrimas derramadas. A gente não serve ao Senhor porque está tudo bem. A gente serve ao Senhor porque a gente sabe e a gente crê nesse Deus que de fato nós servimos. A gente sabe que Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o poder que opera em nós. O que mais nos chama a atenção, pelo menos a minha nessa história, desse grupo de crentes aqui, dessa SAF local aqui, é a bondade. Você é uma mulher bondosa? Minhas irmãs, nós não fomos chamadas para sermos malignas e nem maldosas. Nós somos chamadas para sermos bondosas. E bondade é algo que o fruto do Espírito Santo coloca na nossa vida. Você não pode continuar vivendo sem bondade. Era muita bondade para aquele grupo de mulheres, desde Dorcas até aquelas todas que recebiam. Nós sabemos certamente que Dorcas tinha um coração cheio de bondade, ela já havia aprendido com o mestre, também de piedade. Dorcas era uma mulher que levava as coisas de Deus a sério. Dorcas era uma mulher certamente que tinha hora marcada para orar, não tenho dúvidas, aqui não fala, mas tinha. Toda mulher que se coloca diante do Senhor, o Senhor a usa apesar dela, para a glória do seu nome, né? Porém, vamos também considerar esses outros elementos aqui de bondade de Deus e não apenas de Dorcas dentro dessa história, porque a nossa mensagem ela
é cristocêntrica. Ela deve glorificar todo esse ensinamento ao Senhor. Milagrosa por quê? O Senhor foi poderoso, ressuscitou a vida de Dorcas. E nas coisas boas que aconteceram em decorrência, inclusive através da vida de Dorcas. Tanto enquanto ela estava viva, como quando ela morreu. A vida dela, em vida, obviamente, glorificava a Deus. E quando ela morreu, através da morte, também serviu para a glória de Deus. Que mulher notável! Viva ou morta, glorifique ao Senhor. Viva todos os seus dias contando fielmente na presença do Senhor. Quando você acordar, você já busca o Senhor em oração, porque o Senhor já vai ter preparado, enquanto você dormia, o Senhor está preparando todo o universo, o cenáculo, cuidando, porque Ele cuida dos amados enquanto a gente dorme, não é? Por isso você não, esse nome, ansiedade, não combina para você. Você não precisa estar ansiosa, porque você não é a detentora do saber e nem do poder. Isso pertence ao Senhor. A nossa vida, quando a gente deita, a gente deve logo pegar no sono, porque só Tu, Senhor, me fazes repousar seguro. Não leve os seus inimigos para a cama. O seu pensamento, antes, quando chegar na sua caminha, glorifique ao Senhor, agradeça por tudo que Ele permitiu você fazer durante o dia e durma. Aquele sono reparador. O sono alimenta o nosso corpo físico, a nossa alma, produz todos os hormônios que a gente precisa, recarrega a nossa energia, como nenhum remédio faz. Então, não é hora de você estar discutindo consigo mesmo, nem levando seus inimigos ou seus problemas para a cama. Você precisa colocar o seu coração diante do Senhor e ter um sono seguro. Por que eu estou falando isso? Porque aí, quando você acordar, você já vai glorificar a Deus. Não acorde assim, hoje. Acorde feliz, acorde com alegria. Acorde glorificando a Deus pelo sol, pela chuva, pelo pássaro, porque você está ouvindo, porque tem comida, porque tem trabalho. Ou porque até foi demitido, porque talvez assim você vai orar um pouquinho mais. Porque o seu marido, ele é uma pessoa difícil, mas talvez você seja mais difícil do que ele. O Senhor está trabalhando também na sua vida. São tantas coisas que o Senhor trabalha em nós e tantas oportunidades que Ele nos dá durante um dia, que se nós tivermos esses olhos de amor de Dorcas e esse coração bondoso de Dorcas, tanto na vida como na morte, nós glorificaremos ao Senhor. Se vivemos, para o Senhor vivemos, e se morremos, somos do Senhor. Olha que maravilha! Por que que você anda tão preocupada assim? Por que que eu estou falando isso? Porque, veja, através da morte de Dorcas, Deus foi glorificado. O nome do Senhor foi glorificado. Sim, através da morte? Sim, através da morte. Faz toda a diferença como você lida com a morte. O seu testemunho também no sofrimento e na morte deve redundar em glórias ao Senhor. Nós não precisamos nos desesperar, porque nós sabemos a quem servimos e para onde iremos. Ainda que machuque, eu não tenho dúvidas, eu não estou minimizando o sofrimento da morte. Inclusive, nós temos orado por aqueles que passam por luto, não é fácil, e é necessário esse luto. Mas eu queria te trazer esperança e dizer que o Senhor veio para que a gente não morresse eternamente, mas para que Ele nos desse, de fato, vida e vida em abundância. Então, enquanto nós estamos aqui, caminhando para a nossa pátria celestial, a sua casa, querida, não é essa aí que você está olhando. Olha aí a sua volta. Eu não estou na minha casa, mas olha aí você que está. Está vendo tudo isso aí? Não é teu. Foi o Senhor quem te emprestou por um curto período. 30, 40, 50, eu não sei. Ele sabe todos os nossos dias. Para que nós possamos viver, agradecer, ter olhos de amor e ter um coração bondoso e servir a Ele durante todos os dias na nossa vida. E não é um serviço assim uma vez por ano de Natal e Natal, não. Porque talvez você diga assim, eu fiz, ah, em agosto, mês dos missionários, eu fui lá. É uma boa coisa, você já, pelo menos já fez alguma coisa. Mas assim, ó, Dorcas era uma mulher constante. Ah, eu já dei a uma viúva, então, morrendo, porque fez uma coisinha de nada. Tem mais coisas para a gente fazer. O Senhor coloca mais situações para que a gente possa, de fato, ser auxiliadora. Então, o nome do Senhor foi glorificado com a morte de Dorcas. Nós não estamos aqui querendo engrandecer Dorcas, mas nós estamos mostrando, biblicamente, que também, através da morte dela, ninguém a não ser Deus, pode ressuscitar uma pessoa. E são milagres extraordinários e raros de acontecer, inclusive.
Oh, como deve ter sido louvado o nome do Senhor quando aquele grupo de mulheres, quando aquele grupo da igreja de Dorcas, né, de Jope ali, estavam ali, e quando viram Dorcas entrando de novo. Meu Pai do Céu, deve ter sido risos e risos de alegria. Você consegue imaginar a cena? Eu já estou lá em Jope, você está? Eu já estou lá, depois a gente volta, né? Pois bem, através da morte de Dorcas, a fé foi divulgada. A Bíblia nos diz que muitos creram em decorrência do milagre que Pedro, que também era um instrumento do Senhor, fez trazendo a ressurreição ou a vida de Dorcas, que com certeza foi o Senhor quem fez. Então observe, Dorcas foi uma bênção tão grande que quando viveu, viveu intensamente, lembra? Não é uma vez ou outra que você faz alguma coisa. É uma mulher constante, perseverante, que busca o Senhor, que faz com a motivação correta para que o nome dele seja engrandecido, falando ou em silêncio, mas servindo ao Senhor com toda alegria. Nossas igrejas estão entulhadas de mulheres que não estão trabalhando, mas que estão dando trabalho. E mulher que não trabalha, dá trabalho. E você precisa sair desse grupo, você precisa se associar com essas que estão fazendo, assim como Dorcas. Então, através da morte de Dorcas, Deus foi glorificado, a fé foi divulgada, o povo disse, gente, Dorcas, que ia ser sepultada, Dorcas, lembra Dorcas, que fazia túnicas, que ajudava as pessoas necessitadas? Morreu ontem, não foi? Foi. Pois está viva. Como pode? Está viva, existe um Deus que a ressuscitou. A fé foi divulgada. Você divulga a sua fé? Ou você é aquela mulher agente secreto? Ninguém sabe. Você está na faculdade, ninguém sabe que você é cristã. Nem a sua mãe sabe que você é cristã. O seu marido olha para você, vê tudo, menos Cristo. Que tipo de fé é essa? Que tipo de mulher bíblica você quer ser, vivendo desse jeito? Mude, minha irmã. Peça ajuda ao Senhor. Peça a Ele que mude. O Senhor veio e nos recebe do jeitinho que a gente chegou. Chegou fumando, chegou bebendo, chegou achando que é a dona do pedaço, chegou achando que é muito inteligente, ou então chegou achando que não vale nada. Tudo isso o Senhor recebe do jeitinho que a gente chega, mas Ele nos transforma, Ele nos lapida, e Ele vai fazendo de nós essa imagem que está desconfigurada por conta do pecado, Ele vai dando polimento, Ele vai trabalhando em uma área, daqui a pouco Ele trabalha em outra área, e cada dia mais nós devemos ser mais parecidas com Cristo Jesus. O povo também ficou muito feliz. Eu consigo imaginar a alegria daquele povo ao ver aquele povo ali de Jope, a vida de Dorcas de volta. Dorcas está de volta! Se você morresse hoje, já pensou acontecesse isso com você? Será que quando você voltasse, se fosse aplicado, obviamente, né? Apenas de forma exemplificada aqui, a sua vida. Será que o povo ia ter alegria? Ou ia dizer, oh, meu Deus, voltou. Oh, Senhor, estava tão bom, já tinha morrido. Era menos um para dar trabalho. Pense sobre a sua vida, não fique olhando a vida das outras pessoas. Olhe sim, olhe mulheres que servem de exemplo para você, tanto da Bíblia como mulheres da sua localidade ou mulheres que você conhece. Converse, pergunte, tire ideias, peça conselho. Todas nós precisamos de mentoras, de mulheres que a gente olha assim e diz, olha, essa mulher faz mais do que eu. Então é para daqui adiante. Não fica olhando para baixo. Olha, sou o máximo, porque eu faço isso, isso e isso. E aquela fulana ali que não faz nada? Não, a gente olha para cima, para o autor e consumador da nossa fé. Ora, porque não está fazendo, e a gente segue firme, contagiando, alegrando, servindo com toda a nossa força, de todo o nosso coração, assim como Dorcas fez. Dorcas glorificou a Deus em vida, Dorcas também glorificou a Deus na morte. Examine, querida mulher, o seu coração nessa hora. Observe como é que anda a sua vida. Será que você não está vivendo sem sentido? Por isso que você fica aí reclamando, não está fazendo nada. Ocupe sua mente com aquilo que o Senhor deseja. Será que o seu coração está de fato repleto de amor e de bondade, a ponto de levar a sua vida a praticar boas obras, tanto para o Senhor ou para o seu povo, o povo de Deus? Comece aí onde você está. Comece. Se você já faz, glorifique a Deus e continue fazendo firmemente, alegremente, porque a nossa vida é rápida e passageira. Os seus lábios não se cansam de louvar a Deus por sua bondade? Será que você é uma mulher assim? Que bendiz, ó minha alma, ao Senhor. Tudo que há em mim glorifico. Tudo, não é algumas coisas. Tudo que há em mim
o meu jeito de ser, o meu dinheiro, a minha saúde, as minhas emoções. Precisa ser uma mulher equilibrada e não desequilibrada, está falando qualquer coisa em qualquer hora. Dorcas não era assim, Dorcas nem perdia tempo. Dorcas não tinha nem Facebook, nem Instagram, nem... Dorcas não tinha tempo para ficar ali, porque ela estava fazendo outras coisas mais importantes. Esses canais, essas redes sociais podem ser uma bênção, se você souber usar para a glória de Deus. Se não, vou lhe dar um conselho. Saia de todos e faça coisas mais úteis para que o nome do Senhor, de fato, seja engrandecido. O salmista nos diz o seguinte: rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Está lá em Salmo de número 107, verso 8. É assim que você vive, querida mulher? Hoje nós aprendemos, então, sobre essa magnífica e notável mulher chamada Dorcas, que tinha e deixa para nós duas lições. Quais são as duas lições que devem existir também na minha vida e na sua vida? Primeiro, olhos de amor. Sem amor, não adianta nem fazer nada. É o primeiro passo. E a segunda lição, um coração bondoso. E a bondade é fruto do Espírito Santo. O Senhor Jesus pode, sim, encher o meu e o teu coração de amor e de bondade. Vamos ouvir mais um pouquinho, mais uma canção, para que nós possamos glorificar juntas o nome do nosso Deus. A nossa querida Lia vai estar nos conduzindo e nós vamos juntas engrandecer a esse Deus que é maravilhoso, que é o amor em pessoa e que é rico e cheio de bondade. Começar em mim quebra corações, para que sejamos todos um, como tu és em nós. A começar em mim quebra corações, para que sejamos todos um, como tu és em nós. Onde há frieza, que haja amor. Onde há ódio, perdão. Para que teu corpo cresça assim, rumo à perfeição. Onde há frieza, que haja amor. Onde há ódio, perdão. Para que teu corpo cresça assim, rumo à perfeição. Rumo à perfeição. Rumo à perfeição. Rumo à perfeição. Obrigada, Lia, que maravilha, né? A começar em mim, a começar na minha vida, a começar na sua vida. Que o nome do nosso Deus seja engrandecido através desse amor maravilhoso e dessa bondade que nos constrange e nos impulsiona, de fato, o servirmos, o adorarmos através da nossa vida. Vamos fazer uma oração para que, de fato, o Senhor comece a sua obra a partir da minha vida e a partir da sua vida. Oremos. Senhor nosso Deus, a começar em mim, Senhor, muda a nossa vida, Pai, muda o nosso coração, muda o nosso olhar, muda, Senhor, para que nós tenhamos um olhar amoroso, para que nós tenhamos um coração bondoso, que só pode vir através da Tua pessoa, chamada Jesus Cristo. Faz de nós, Senhor, mulheres que estamos aqui nessa hora, paradas, nos ouvindo. Enche o nosso coração de bondade, enche as nossas mãos de serviço, enche o nosso coração com a motivação correta para que nós sejamos mulheres notáveis, notáveis com marcas benditas, para que o teu nome seja engrandecido, Senhor. Lá na nossa casa, na nossa igreja, onde nós estejamos, que a tua graça superabunde sobre a nossa vida, que nós venhamos de fato a fazer diferença. E assim como Dorcas, glorificar o teu nome através do nosso viver.
para que quando nós partirmos dessa vida para morar com o Senhor, as marcas benditas possam ficar exaladas por aqui, Senhor. Recebe a nossa gratidão nessa hora, recebe a nossa adoração e o nosso muito obrigado pelo teu amor e pela tua bondade que nos constrange. Esta é a nossa oração que te fazemos nessa hora, por mais esse estudo, por mais o desafio que o Senhor coloca em nosso coração. Em nome de Cristo Jesus. Amém. E nós já estamos encerrando mais um estudo nessa hora bendita, quando nós paramos, aquietamos a nossa alma. Mas queremos encerrar deixando o nosso abraço para cada uma de você, querida mulher, nossa amiga que está aí nos ouvindo. São muitos os estados que estão aqui, por conta do nosso tempo hoje não vamos falar todos os nomes, mas queremos deixar um abraço especial para as mulheres do Rio de Janeiro, toda a nossa região sudeste, né? Não apenas do Rio de Janeiro, mas também de São Paulo, de Minas, o Espírito Santo. Temos mulheres e muitas mulheres da nossa amada Bahia aí ouvindo e fielmente conosco todas as semanas. Que o Senhor Jesus faça de cada uma de vocês mulheres bíblicas. Também queremos deixar o nosso abraço às mulheres aqui do nosso Rio Grande do Sul, também às mulheres do Paraná, as mulheres de Santa Catarina. Queremos deixar o nosso abraço também às mulheres de Manaus, às mulheres de João Pessoa, às mulheres de Teresina, ali Piauí, às mulheres de Porto Velho, né, de Rondônia, também lá da nossa região norte. No nosso Nordeste, nós ainda temos também o Ceará, Fortaleza, Maranhão, Cuiabá, temos também Sergipe, enfim, nós queremos deixar o nosso abraço a você, mulher brasileira, que tem aí estado conosco, acompanhado todas as quartas-feiras à tarde, com desejo não apenas de aprender sobre as mulheres da Bíblia, mas de ser uma mulher bíblica. Que o Senhor Jesus nos abençoe, que a graça de Deus invada o nosso coração e que nós possamos estar juntinhas, se o Senhor assim nos permitir, na próxima semana, para aprendermos sobre mais uma mulher da Bíblia. Até lá, se o Senhor assim nos permitir.